Cara, eu tô, vou descer em primeiro, tá? Vou descer em primeiro. Ai, cara, me cansei meu pé. Jesus, quase que eu caio aqui. Ai, se quiser, pô. Olha como que é essa parede aqui. É pedra, pedra. Eles que, tipo, rasparam ele. É? Da hora. Porque, tipo, não tem pedra que fica assim. Então. Deve ter sido uma pedra gigante e ele... Ah, a gente podia ter subido por aqui e ter sido pela escada. Podia ter trazido aquele negócio do YouTube, né, pai? Agora você segura a cabeça assim. Dá pra quebrar, pai? Leva uma rocha dessa de lembrança. Mãe, quase que eu caio assim, mãe. Quase que eu caio assim, tava deixando isso. Opa! Tia, se cair de bunda aqui, pior, hein, tia? Caramba! Olha lá. Nossa, a gente fez tanto. Nossa, aqui, tia, aqui é mais fácil pra descer, tia? Consegui correr. Agora pulou. Vamos descer primeiro. Ai, caramba. Bonito, né? Bonito demais. Aqui, peraí que eu vou trocar de mão aqui. Vamos. Tá lançando coisa bonita. Vai. Mas vocês já estão vendo, né? Tem 37 anos, você não tem 17, né? Vou estar esperando lá embaixo. Tia, você quer dois pau? Alguém quer dois pau? Pra Milene. Tá, pai. Pra você, pai. Eu não vou usar. Porque agora que é a estrada, tá só usar três. Vou de boa. Vou deixar ela primeiro, tá?
pra gente. Isso aqui. Um pouco. Um pouco. Desculpa, tá chacoalhando aqui, tá? Aí eu tô deixando nessa estrada, olha aqui. Pesada. Tá só passando sem querer aqui. Tia, aqui tá mó bonito. Dá pra ver o sol. Ô, seus lerdo, desce logo, mulher, não tem neve aqui. Mano, vocês são tartaruga. Escolhi sem querer, desculpa, hein. Foi tudo ruim, mas eu fui tudo bem ruim. Deixa eu ver se eu corro. Se chacoalha. Eu vou ser bem devagar pra me chacoalhar pra vocês. O que eu quero matar? Ô, pai! Pai! Mãe! Ô, surdo! Nossa, nossa, Maria! Lento de Jesus da Barra. Ai, surdo. Surdo, surdo, surdo. Tem que subir de novo. Não gosto aqui. Pai! Pai! Mãe! Tô te vendo aqui, mãe! Você trouxe ou não trouxe?
Você trouxe pipa? Só deixa correndo, tá? Acho que para um pouco. Já tá tudo assim lá embaixo já. Parece esse. Tá ali. Dá aí a rua aí, gente. Dá joia daí, pai. Passei aqui em azul. Ele veio me olhar. Tudo branco, frio. Aqui eu tô de assim. Lá de cima tava calor, mas daqui, nossa, ah. Maria. Tô descendo primeiro. Você não sabe o que eu vou fazer. Espera um pouco. Tem essa neve. Chega neles. Nossa, eles estão vindo. Caramba. Caramba.